O lançamento foi realizado no Palácio Rio Branco com a presença de autoridades políticas e profissionais de comunicação. Dividida em 14 temas, a quarta edição da revista Bahia, Terra de Todos Nós, traz um resumo das ações e programas de governo dos primeiros 4 anos de gestão. 4 anos de realizações, 4 anos que mudaram a Bahia, desenvolvimento, democracia, inclusão social. É um balanço anual do governo, tem uma importância grande, as pessoas têm acesso no interior e na capital e ficam sabendo das nossas realizações. As reportagens da revista destacam o resultado das políticas de desenvolvimento implantadas no estado, como o recorde na geração de empregos e o reconhecimento nacional na promoção da inclusão social. Também fazem parte do conteúdo as grandes obras, como a Via Expressa Bahia de Todos os Santos, em Salvador, as estradas recuperadas e os hospitais construídos em várias regiões do estado. A publicação mostra também obras que estão em execução, como a Ferrovia Oeste-Leste e a Fonte Nova. Em todas as áreas, exemplos de pessoas beneficiadas com essas ações, como o seu Vivaldo Paiva, ex-jogador de futebol que perdeu os movimentos da perna e atesta a melhora no Serviço Público de Saúde, onde realiza o trabalho de recuperação. O pessoal ligado à fisioterapia, o setor médico e tudo em geral ali. Fez outra pessoa, né? A quarta edição da revista Bahia, Terra de Todos Nós, tem 108 páginas coloridas e vai ser distribuída em secretarias, órgãos públicos, empresas e eventos que reúnam a sociedade civil. A tiragem foi de 100 mil exemplares. Apresentar o Consolidar de 4 anos é uma obrigação nossa, mostrar o que a gente está fazendo, submetido inclusive à crítica, porque muita coisa falta fazer, mas pelo menos tendo o reconhecimento daqueles que foram objeto das nossas ações, principalmente a população mais carente do estado. Então eu agradeço a vocês, de todos os veículos de comunicação, que têm a postura sempre profissional, da crítica na hora certa, do reconhecimento para estimular também na hora certa. E eu creio que nessa interação de poder público com essa área toda de comunicação, quem ganha é a população, que fica bem informada e tem a capacidade de fazer o seu juízo dentro do processo democrático. Eu sou grato a todos, de toda a equipe que nos ajudaram nesses 4 anos e espero poder devolver esse carinho com mais trabalho nos próximos 4 anos.